Capricórnio. Bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você terá o melhor dia possível se for você mesmo e permanecer fiel aos seus valores. Não dê ouvidos a qualquer um. O equilíbrio está ao seu alcance. Você vai conseguir se demorar um pouco antes de agir. Sua moral é fundamental. Você terá a sensação de que as coisas estão indo muito rápido. Mas o relacionamento com os outros permitirá que você acompanhe. Você está totalmente feliz consigo mesmo e estabelecendo uma vida equilibrada. Praticar esportes seria uma boa ideia. Seu radar emocional vai aguçar muito e te deixar seletivo. Não se desconecte. Tanta coisa está acontecendo ao seu redor que você só tem um desejo. Ficar sozinho e vai precisar muito disso. Humor. Você se concentrará em enfrentar um problema que o afeta há muito tempo. Ele trará boas notícias. Você está mais consciente do que o normal da necessidade de construir no sentido mais amplo da palavra e aumentar sua segurança. Você está em uma excelente trajetória. Siga os impulsos de ontem. O futuro se estende bem diante de você, amor. Um contato telefônico ou um e-mail vai virar tudo de cabeça para baixo. Sua necessidade de paixão é despertada. Leve o seu tempo antes de ativar uma máquina que não tem freios. Estabelecer um novo relacionamento ou fortalecer um já existente não será um problema para você. Sua autenticidade é suficiente para deixar seu parceiro feliz. O diálogo será fácil. Aproveite-o para resolver qualquer dúvida incômoda entre você e seu parceiro. Seu instinto leva a uma maior harmonia. Siga esta linha. Dinheiro. Você tem toda a energia necessária para se dedicar a um trabalho sério. Você vai chegar até o fim. Pare de esperar a aprovação dos outros antes de agir. Você está perdendo muito tempo e sabe o que está fazendo. Agora é o momento perfeito para esclarecer uma situação pouco clara e fazer a papelada. Anime-se. Trabalho. Você terá a oportunidade e sobretudo a arte necessária para estreitar laços. A possibilidade de mudança de carreira merece sua atenção. Você pensará nisso espontaneamente. Não se deixe enganar desnecessariamente pelas tensões entre seus colegas. Tenha um bom dia, Capricórnio. Até amanhã.